Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Márcia do canal Agreste, Saboaria Artesanal. E vocês devem estar estranhando, né, esse cenário aqui pouco convidativo, mas tem um motivo. No vídeo de hoje eu vou explicar a importância de você ter um ambiente acolhedor na sua saboaria na hora da criação dos seus produtos. Então vamos lá comigo, depois a vinheta. Bom, vamos lá. Então, a gente sabe o quanto é importante no trabalho, qualquer que seja, um ambiente saudável, né? Para a gente criar, seja criações como saboaria ou criações escritas, né? Como é importante a gente ter um ambiente saudável para que flua todo esse processo. Então, no vídeo de hoje eu quero mostrar a diferença entre um ambiente desse e um ambiente totalmente lúdico, que é o que vocês artesãos devem buscar, né? Para que se sintam leves, para que se sintam confortáveis, né? E que seja um ambiente com a cara de cada um, para que as suas criações sejam maravilhosas, né? É muito importante levar isso a sério, não só colocar as panelas ali, o fogãozinho ali, os ingredientes ali, tá tudo certo. Não tá. E eu, quando eu comecei, não estava também bonitinho, como hoje eu considero que está. Estava meio vazio, né? Então, eu vou mostrar agora várias inspirações para vocês e também vou mostrar imagens da minha saboaria, como que está hoje, de uma forma que eu me sinto acolhida, que eu me sinto, assim, muito mais tranquila lá dentro, né? Então, se prepare e depois eu quero os comentários de vocês, tá bom? Então vamos lá. Bom, pessoal, vocês viram que é bem diferente a gente trabalhar num ambiente assim, né? Com alguns efeitos, né? Que dão um clima que a gente gosta, bem agradável, do que trabalhar num ambiente assim, totalmente branco, sem motivação, né? Então, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo e me marquem lá com a hashtag Nação Agreste lá no Instagram para eu ver
os ateliês de vocês, maquilar, para a gente formar essa comunidade super legal de artesãos de